Olá pessoal, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui para mais um vídeo do canal. Se você é novo por aqui, já te convido a ficar. E se você já faz parte, meu abraço, minha gratidão, meu carinho, minha melhor recepção da família Sapucaia. E hoje eu quero agradecer a Deus primeiramente e vocês pelo 5K. Gente, eu não tô nem acreditando, mas enfim, glória a Deus. Gente, só gratidão, gratidão. Safira, né? Sejam todos bem-vindos àqueles novos inscritos, a vocês que chegam por aí, a você que gosta dos meus trabalhinhos, a vocês que curte os pets. Depois eu vou fazer um vídeo só dos pets para vocês acompanhar minha rotina muito doida dos pets. Mas hoje é aqui, é o nosso cantinho do café. Meu primeiro cantinho do café que virá outro, tenho outra ideia de cantinho de café. E depois eu vou estar aí compartilhando com vocês. Gente, foi bem simples, mas foi com todo carinho. Então eu quero estar mostrando aqui de pertinho pra vocês. Que aqui eu fiz o melhor que eu pude. Aqui temos um bolo de chocolate. Vamos comemorar aí. Quero fazer um vídeo especial para o K. Então deixamos aí para vocês. Espero que chegue logo. Então vamos comemorar com esse aqui. Vou estar esperando você aqui para comemorar comigo, comendo esse bolo de chocolate. Inaugurando a nossa cafeteira, mas assim, hoje eu não vou conseguir fazer um café com vocês porque as minhas tomadas não se batem com uma Pérez da tomada dela, mas isso não impossibilite que eu não possa tirar ela daqui e fazer um cafezinho lá na área, lá na cozinha. Mas isso vai ser no vídeo futuro, vou estar aqui compartilhando com vocês. Fiz um teste, ela funciona bem, comprei as cápsulas. E elas vêm assim, nessas embalagens. Aqui tem de cappuccino, chocolate, mas aqui tem outros vários sabores. E então eu vou estar aqui cortando. Depois eu vou dar uma cortada na própria embalagem e vou estar deixando ali no cantinho de referência, porque aí as pessoas não se perdem no sabor. Porque a gente não decora pela cor, mas aí eu vou estar cortando tudo bonitinho e vou estar colocando ali. Mas esse é só um vídeo para mostrar para vocês que eu já fiz o meu primeiro cantinho do café. Comentem aí o que vocês acharam, se vocês gostaram. Vou estar mostrando bem de pertinho cada detalhe. Não tem muita coisa aqui, gente, porque esse é aquele cantinho do café que você queira um simples café, degustar alguma coisa. E aí, sempre que eu puder, vou deixar um bolo aqui para nós, para nossa família, para vocês, enfim, para todos nós. Então é isso, pessoal. Minha gratidão, meus sinceros votos de carinho e gratidão para cada um de vocês. Eu só tenho realmente muito que agradecer, gratidão mesmo, gratidão por tudo, por vocês estão aí acompanhando, me acompanhando, pegando um pouquinho do tempo de vocês, está me aceitando na casa de vocês e vocês também entrando aqui na minha casa, né? Então sejam muito bem-vindos aqui na minha casa. Sempre que eu puder, estarei abrindo as portas para vocês e vocês acompanhando a minha rotina. Então deixa no comentário o que vocês acham dessa rotina. Se vocês querem vlogs de limpeza, de faxina, claro que a gente compartilha, né? Mas se vocês querem mais isso, como que eu organizo a minha casa? Qual a melhor forma de elaboração de organização que eu faço na minha casa? Então deixa tudo aí, porque eu vou estar aqui compartilhando com vocês. É corrido, mas a gente consegue. Então, gratidão. Vou estar virando a câmera, mostrando de pertinho. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau. Acompanhe de pertinho.